gosta muito de musicais? É verdade. Pôneis cantando em vários lugares num piscar de olhos. Quem faz isso? A Manhattan, o que causa em mim? Um lugar tão agitado assim. E é sempre como ser, enfim, bem educada e feliz. Cara amarrada, tanto faz. Carinho pode alegrar. Quer saber do que mais você vai se iluminar? Bem-vindos ao Hotel Mayfair. Permitam-me levar essas malas aos seus aposentos. Só se antes você aceitar essa gorjeta. Vou buscar seu troco. Fique com tudo, eu insisto. Generosidade, vim pra mostrar o que posso dar. Generosidade, eu vim para marcar. É só me observar e aprender. Você primeiro. Ah, muito obrigado. Pode usar o meu. Nossa, que bom. Alguns dizem charity, mas cautela é bom se fechar. Com estranhos, atenção pra evitar. E eu não vou ceder. Quando há mau humor, eu logo vou com a patrulha do amor. A Manhattan, o que causa em nós? E se alguém rude aparecer, não vamos nos intimidar. Gentileza.